Vamos à próxima. A figura mostra uma placa de vidro com índice de refração NV igual a raiz de 2, mergulhada no ar cujo índice de refração é igual a 1, para que o feixe de luz monocromática se propague pelo interior do vidro através de sucessivas reflexões totais, o seno do ângulo de entrada, θE, deverá ser menor ou igual a. Bom, acho que a primeira coisa é a gente fazer uma figura um pouquinho melhor aqui para poder marcar os ângulos. Bom, aqui está a nossa figura, um pouquinho maior do que a anterior, tá? É uma boa questão para a gente fazer de trás para frente, porque a gente vai começar pela reflexão total que acontece aqui, fazendo o limite dela. Lembrando que o limite, a saída é 90 graus, eu vou chamar esse ângulo aqui de L. Então, nós vamos ter que o N do vidro, seno de L, é igual ao N do A, seno de 90. Só que o N do vidro é raiz de 2. Então, o seno de L é 1 sobre raiz de 2. Isso faz com que o nosso ângulo seja de 45 graus. Então, L é 45 graus. Tá? Bom, se aqui é 45 graus, é porque esse outro ângulo que está aqui do lado também é 45 graus, né? Eles são iguais. E aí, esse ângulo aqui de baixo, vamos chamar de alfa. Alfa mais 60 mais 45 tem que dar 180, não é isso? Né? É um triângulo aqui. Então, o alfa vai dar 75 graus. Tá certo? E aí, o que que isso é importante? Porque agora a gente tem esse ângulozinho daqui, ó. Porque esse ângulo é complementar com alfa. Então, se o alfa vale 75, esse cara aqui tem que valer 15 graus. Então, faz a lei de Snell agora, nesse ponto A aqui. Nós vamos ter que o N do A, que é 1, né? Vezes o seno de θE, vai ter que ser igual ao N do vidro, vezes o seno de 15 graus. Bom, seno de 15 graus é um ângulo notável se você for fazer a prova do IME do ITA. Ele vale raiz de 6 menos raiz de 2 sobre 4. Tá certo? E se você não lembrar disso, não tem problema. O seno de 15 é o seno de 45 menos 30. Aí você abre essa soma daqui, tá? Então, isso daqui vezes raiz de 2, então seno de θE vai ser raiz de 6 vezes raiz de 2 é raiz de 12, né? Então, é 2 raiz de 3 menos 2, que é raiz de 2 vezes raiz de 2, sobre 4. Ou raiz de 3 menos 1 sobre 2. Se você aproximar raiz de 3 para 1,7, mais ou menos, você vai ter que esse resultado vai dar 0,7 sobre 2, que é, isso daqui é aproximado, né? 0,35. Ah, e aí o próximo, a resposta mais próxima que ele coloca aí é 0,37. Tá uma boa aproximação aí para o que nós encontramos. Legal? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima.